Pastor me falou que o Senhor ele prepara todas as coisas para nós. And I received the revelation. Eu recebi essa revelação. Because we know that all things work together for good. 私たちは良いことをするために神様に作られたんです。Deus nos criou realmente para as boas obras. For those who are called according to His purpose and love the Lord. 本当にこの私たちの人生はですね、他の神のために使うことものではないんです。E a nossa vida ela não pode ser usada para adorar os outros deuses. So please help me worship God as I play this composition 11-11. この11-11という曲を弾くときにどうか皆さん一緒にワーシップする気持ちを持っていただければと思います。E nesse momento que estiver tocando essa música instrumental, gostaria que cada de vocês esteja adorando a Deus com seus corações. Amém. Thank you.